Era la sanan gus mong afirma se la car liman ho emanebe la defende interesse nacional. Declaração né, presidente do partido CNRT afirma e a população oikusi ne oin, banhira participa e a abertura consolidação partido e a salão paróquia numbei. Sanan afirma ni se la car liman ho ema siranebe la tau as interesse nacional. How respect of freedom, but how shall a carlima ho freedom shall do a ribu? La cuyese tan freedom, maybe la defender right in an interest, lo lo libo vale va a Brazil, do a ribu. Tawasa. Tawin le. Freedom y a crack de baja o carlima. Mas o Lufó é o Cire e a Bepetus Leva ao Senacar Lima, estava Cire a Tudona, na defesa do interesse nacional. Secretário-Geral do Partido CNRT, Francisco Calvário Lai, russo da militante Oikusi, Atula Belicente Mesak, também presidente no secretário-geral, inclui coordenador Cira, se apoio na Fatin Husikotu. Da Partido CNRT, a moto com o presidente, não vou cair na Senhora Guzmão. A estrutura nacional toma. Maita, município Santo Luiz de Rua, Tiraí, atua tudo de cada mês que me renovo, e minha mesa, me dá bem assim de mesa, também a minha rotura, o seu município Santo Luiz de Rua, estrutura como, e o seu nacional como é base, a moto como presidente de partido de estrutura nacional toma, e aí consigo de como. Abertura consolidação ne participa o si coordenador Partido CNRT o si município Sanulur Sintolu no Hahu o si Rayoa. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.